Essa moda é um grande sucesso do momento e tá estourado, explodido, fica com força mesmo. Canta pra nós, Radinho Ligado, Jean Neto e Frederico. Vamos lá, vamos lá. De ouvir que eu tô acabando com a minha vida, que ela já tá de rolo novo, quase apresentando pra família. Vai amar pra você saber, vai largar pra você sofrer. Paga uma caixa pra eu beber, produziu essa em especial? Essa música foi o Blender. Foi o Blender. Blender Michael. Blender Michael. É, composição da Single Hits. Mas vocês falou que era assim, que era assado e tal, tal, tal. A gente dá uns pitacos de vez em quando. Na verdade, o produtor, na verdade, ele só executa, porque quem dá o pitaco é o intérprete. A gente gosta muito de fazer isso. Nesse projeto novo, quem fez foi maravilhoso essa produção. Parabéns, vamos aplaudir. Blender Marco é uma referência. Blender é um grande produtor, grande amigo. Mas o projeto novo que a gente vai lançar agora é do Ivan Miyazato, que fez também. Ah, é outro grande mestre. Grande mestre que a gente Mas hoje em dia, você falou uma coisa muito legal. Antigamente era mais difícil dar opinião nas produções dos meninos. E? Hoje em dia tá todo mundo mais light. Democrático. Mais light. Isso aí, acho que é importante, que além de... É granfino que você falou, como é que é? Mas democrático, né? É granfino. Falando bonito, né? Tá falando bonito. Você achou? Mas hoje, é porque além de compor, né, todos os artistas hoje compõem. Então, quando você compõe a música, você já tem uma ideia até do solo dela, né? Então é bacana os produtores ouvirem as opiniões, acho que é um... E dá certo, ainda né? Mais comercial. Dá certo. Os próprios compositores já entregam uma coisa assim, mais ou menos assim, o caminho. Também. E você recebe e já tem aquela sensibilidade, não, isso aqui vai ficar bom assim. Isso, aí legal, né? Isso é coisa de Deus, é maravilhoso. De Deus. Bom, vamos aplaudir João Neto e Frederico. Senta lá, filho. Senta lá. Tem um pau, vai torando aqui, é moda pra lá, é moda pra cá.